corrida, temos de presença, primeiro passado pela fanfarra dos bombeiros universitários do Faro. Opa, e se vocês estão aí com manjar ao pimento? Olha! Até onde é que está o homem do Rachapão? Epa! Carro número 6, bota abaixo. Afinal, o que é que bota abaixo? Parece-me que são os últimos em tudo, mas na cerveja e no tabaco são os primeiros. Quem bebe, bebe. Quem não bebe, bebe-se. E então temos aqui as garrafas da cerveja Malboro. É a nova marca de tabaco. Já tem visto algumas garrafas de cerveja andarem, mas de uma outra forma. Aqui é o rei da terreja. É. E aqui é o cigarro Malboro. E aproxima-se o carro número 1. As damas jornaletas. Aproveito também para informar que neste momento, se alguém estiver sedento ou com alguma fome, temos aqui o bar do nosso lado direito. Em representação do lar de Santa Bárbara, estou aqui com o objetivo de chamar a atenção para proteger o ambiente e os animais. O que mais é que temos neste carro? Gorila? Uma zebra? Tucano? Esse é o animal mais difícil. Macacos? Não há macacos? Ah, um macaco! Ah, muito bem, muito bem. Ah, pois não podia esquecer, não sei, você, o Tarzan!
tacada de Santa Bárbara de Neste. Portanto, é composto pelas bolas, pelo taco. E o giz para dar no respectivo taco. Então, o que é que este grupo está a distribuir aos presentes? Obrigado. Santa Tacada, grande torneio de snooker, composto por 16 bolas em jogo, um taco e um giz. Destina-se exclusivamente ao divertimento carnavalesco do carro Santa Tacada, presente neste desfile. Os trabalhadores da Junta de Freguesia de Santa Bárbara de Neste, composto por 9 carros alegóricos e 5 os fascistas. Não falta, não? Não. Antifascistas. Ah, antifascistas. Classificados e premiados os carros e os grupos que estão numerados. Estamos na presença do grupo a pé número 1 e também o grupo número 2. Efetivamente, estes palhaços são muito barulhentos. Da canoa. Os Reis do Gado, número 7, os Reis do Gado. Presença do carro alegórico, número 3. A
vida alentejana. Temos a caneca da cerveja a transbordar da espuma. Abertas, outras fechadas. Mas também vem ali o abre-latas. Assistimos o abre-latas a abrir a garrafa, mas nem consegue abrir. Até mais um ciclo. E aproxima-se já o carro número 1, as damas jornalecas. Pitarolas, o nosso amigo e conterrâneo Amorim Brito. Carlos Pitarolas é a cerveja.
Vitória junto ao palco. Bonita, muito bem disfarçada, nossa conterrânea. Com a jovem que está em cima do carro. Estamos na presença do carro número 9. Tudo bem? As bolas, o taco, o falha, o taco. Ah, bem, lá vi agora, precisava de ir. O Rei do Gado, que vieram diretamente do Alentejo. Trabalhadores da Junta de Freguesia de Santa Bárbara do Neste. Feita em casa. O grupo número 2, os palhaços do campo do bosque.
que vai no ar. Aproveita, fica, porque vai no ar. Sou eu, Olarei, o povo, o elefante, a girafa, o leão, o crocodilo, enfim, fico de cara lavada. E foi assim, o mar ficou enxada. E o nosso. Será que a esposa do Tarzan é mesmo assim? Ou será sempre assim? Com água, por vai depois o Tarzan, não, do Rei dos Tiranos, e aproxima-se o carro número 2. O TAC não se partiu e o Giz. Rosa baila como serpente, escreve no chão a palavra rumba. Rosa sente o balanço, cadencia e o torrada tumba. Há quem diga que Rosa baila também é porque ela fez uma curva. Rosa baila que faz, Rosa baila mexe, mexe e aí o povo fica maluco. Baila com feitiço que te deu a nossa guianda. Rosa baila tem... Damas jornalecas. É o carro número 6, os bota abaixo. É mesmo assim? Ou será sempre assim? Os animais da selva. Marcamos o encontro para logo à noite no baile. De máscaras na Junta de Freguesia de Santa Bárbara de Neste.